Nossa senhora! Nossa senhora! Vai segurando, moleque! Que highlightson! Ah, tem aqueles portáteis, né, mano? Você pode... Nossa, que bala! Você só liga na tomadinha lá e GG. Fora que gasta muito dinheiro, mano. Nossa senhora, meu amigo, headshot ainda, mano. Pô, tem alguém na Twitch? Clipa esses headshots aí, pelo amor de Deus, velho. Pelo amor de Deus. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Olha essas balas. Meu amigo. Toma aí, ó. Nossa senhora. É fila. Eita porra, olha isso. Oxi, olha o cara dentro da terra. Que porra é essa, meu irmão? Que porra é essa? Olha o Ken, galera. Victor. Victor Coringa. Victory. Nossa, seu nome é difícil de ler. Victoriel Kings. É isso? Vitória. Nossa senhora, bugou pra caralho, via. Pegou a car, Benão? Que car? Tava com a car, o... Fênix. Tá atrasado pra você a live? E por que você tá perguntando isso? Eu tava com a car. Ah. Meu Deus, a caralhada de bala na sua bunda. Falou ao vivo. Eita, fusão, o cara tá perto. Ó, o cara aqui em cima. Vai matar nós dois. User joined your channel. Mata ele primeiro, velho. Boa, boa. E aí? Fala. Relaxa, vou marcar aqui a saída dele. Dois. Não. Aí deve ter ficado pistola. Olha o cara aqui na minha frente. Nem viu, nem viu, nem viu. Clipa, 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 clipa que eu... Ah, te achei, o vagabundo. Nossa, que bala, filho. Me. Olha aqui, ó. Nossa, clipa isso, mano. Clipa, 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 clipa. Que bala, vai se fuder, mano. Meu Deus. Fiz duas HS, pera aí. Deve ter jogado. E a frente. Roubei um. Tem outro, tem outro. Não, velho. Se esconde, se esconde. Puta, vacilão, velho. Tá passando na minha frente, velho. Vem pra cá, pra dar uma. Vai, grada, grada, pra trás, pra trás. Nossa. Ai, que não dá. Calma aí. Aqui pra trás, pra dar uma. Vem aqui pra trás. Vem aqui pra trás. Deu a volta, flanqueou, flanqueou. Matei, matei, matei. Boa. É só. Daí, Pedro.